No episódio anterior, a diva conseguiu que a Unicorn contasse só para ela o que era essa luz brilhante. Agora ela quer achar sozinha. Parece ser algo muito poderoso. Ela se disfarçou de unicórnio. O que será que ela vai aprontar? Vamos descobrir juntos? Mas antes, já deixa seu like, ativa o sininho das notificações e se não for inscrito, já se inscreve. Gente, desculpa a demora, me atrasei um pouquinho, né? Que eu tava resolvendo uns probleminhas. Ai, mas que bom que tá todo mundo aqui reunido. Todos menos a diva, né? O que será que ela tá aprontando agora? Ai, eu acho que vocês pegam muito no pé dela. Dá um desconto pra ela, gente. Ela é tão linda, maravilhosa. É fofinha. A Unicorn tá meio esquisita, não tá não? Ela sempre foi assim, não? Então, Unicórnio, você nos chamou aqui pra finalmente nos contar o que é aquela luz brilhante e piscante? Ai, gente, como é que eu vou dizer? A luz brilhante são holofotes que eu boto nos lugares pra brilhar mais, só isso. Esse é o grande mistério. E pronto, é isso, fim do mistério. Todos pra caminha, né, que amanhã é dia de concurso. Como é que é? Unicórnio? Ué, acho que já vi isso em algum lugar. Ah não, gente. De novo? De novo. E vocês já sabem quem é, né? Mas é claro, né? Quem é que não sabe? Quem é, hein? A diva! Ah, é. Eu bem que desconfiei. Sei. A única que não está aqui. Diva, isso está passando dos limites. Eu posso explicar. Então comece. Ai, gente, eu não sei nem o que falar pra vocês. Mais uma vez fui vencida pelo meu orgulho e me transformei em Splash Queen. Como é que é? Ai, gente, é o seguinte, eu vou contar. Eu me disfarcei de Splash, né? E aí a Unicorn, ela me contou tudo sobre a luz brilhante. E eu meio que tranquei ela no banheiro e me vesti dela. E agora eu tô aqui contando pra vocês. E pelo visto, não contou a verdade, né? Não. E por quê, hein, diva? Você nunca aprende. Ai, eu sei que eu mereço um castigo grande, gigante, muito grande mesmo, pra eu aprender a nunca mais fazer isso. Eu acho que um cancelamento na internet já ia ser ótimo, sabe? Jogar hate nela, sabe? Porque os nossos fãs não vão gostar nadinho do que ela tá fazendo. E eu acho que eu já vou começar aqui. Eis que você compra uma LOL na Deep Web. Luxi, não! Que coisa feia! Coisa feia foi o que ela fez. É, mas não é assim que se resolve as coisas. Ela errou, sim. E foi muito feio. Mas não é assim que se resolve as coisas. Cancelando as pessoas na internet. Eu concordo, viu, Luxi? É muito ruim quando a gente posta um vídeo na internet e aí vem uma galerinha que só porque não gostou começa a falar um monte de besteira, um monte de coisa feia, achando que assim vai estar sendo engraçado. É verdade, Splash. Humilhar as pessoas não é bom. Falar coisas que vai deixar as pessoas tristes, isso é muito feio. A gente tem que sempre se colocar no lugar do outro. Muito bem, Queen Bee. Ui, tá bom, vocês têm razão, mas que ela merece uma punição, ela merece sim.
Bom, pelo menos ela já reconheceu o erro, não é, Diva? Sim, gente, mas uma vez eu tô muito arrependida. Desculpa! Eu sei que eu mereço uma punição. Mas antes, eu queria contar uma coisinha pra vocês. O que foi agora, Diva? É... Punk Boy? Splash? Xiii, cheiro de treta no ar. Será que a Diva vai confessar o que armou para o Punk e Splash? Será que dessa vez ela vai aprender a lição? O que vocês acham? Comentem aí e até o próximo episódio. Posso ir? Ela sempre foi assim, não? Então, Unicorn, você nos chamou aqui e deixa eu fazer de novo. Ficou muito ruim. Aí entra a unicórnio real. Aí a gente faz... Unicorn! Pronto. Ninguém sabia. Ai, que coisa louca. Ai, gente, é que eu queria luz brilhante só pra mim. Me desculpa, eu esqueci o texto. Eis que você compra uma LOL na Deep Web e ela vem, alguém me para aqui, tá bom? Eu não tenho mais texto. Siga, pelo amor de Deus.